O município de Simões, a partir de hoje, ele é habilitado para fazer a emissão do CAF, que é um programa do governo que vai auxiliar aos agricultores do município de Simões ter acesso a linhas de créditos, onde vai facilitar o município de Simões a ter uma entrada de recurso, onde o agricultor vai receber esse dinheiro, vai poder investir em suas atividades e, através da gestão do senhor prefeito, do senhor José Ulisses, o município de Simões, com alguns outros municípios do Piauí, conseguiram esse termo de cooperação técnica com a SEMAR para poder fazer a emissão do CAF, que é o Cadastro da Agricultura Familiar. Diferente um pouco da DAP, o CAF é mais restrito, onde vai ter uma maior fiscalização por parte do governo para que possa fazer a emissão justamente aquelas pessoas que precisam dessa linha de crédito para ter acesso a esses benefícios. Vai funcionar no prédio da Prefeitura Municipal, na sala de meio ambiente, aqui instalada no município. A gente vai trabalhar de segunda a sexta-feira fazendo essas emissões do CAF. Zé, bom dia a todos. Cumprimentar o nosso agrônomo Tomás, cumprimentar aqui nosso amigo Naná, conhecido, Raimundo Leite, cumprimentar vocês da imprensa. Dizer que é uma satisfação imensa nesta tarde aqui, estarmos podendo oficializando aqui a entrega do primeiro CAF, aqui o nosso amigo Naná, onde há muitos dias ele já vinha procurando, batendo na porta da prefeitura, mas infelizmente a gente tem que obedecer os critérios deste termo de cooperação que aconteceu entre a SADA e a Prefeitura Municipal de Simões, mas graças a Deus chegamos ao ponto final de realmente hoje, aqui nesta tarde, tá podendo entregar oficialmente o primeiro CAF emitido aqui pelo nosso agrônomo Tomás e entrega aqui o nosso amigo Naná. Então é uma sistemática que vai funcionar, mas que a gente precisa se organizar também. Sabemos da necessidade de todos os agricultores, de todos aqueles que estão atrás do CAF, mas precisamos organizar também uma forma de um agendamento, porque sabemos que a procura vai ser grande daqui para frente e precisamos disponibilizar um telefone para que possamos fazer esse agendamento, para que possa o agrônomo Tomás aqui trabalhar com responsabilidade e estar atendendo os critérios e as leis que diz nesta emissão deste documento. Então, assim, é uma emissão de responsabilidade dele, de responsabilidade do governo do estado, mas também do município, que neste momento assume um termo de cooperação com a SADA. Então, assim, está aí essa luta que a gente incansável batemos na porta do secretário da SADA, juntamente com o deputado Georgiano, mas graças a Deus hoje, aqui nesta tarde, estamos oficializando este trabalho que vai ser implantado aqui dentro da prefeitura, uma sala exclusivamente para que seja atendido os nossos agricultores e aquelas pessoas que precisam deste documento realmente para ir até ao banco, trazer e buscar investimento para a agricultura do nosso município de Simões. A emissão do CAF é gratuita, entendeu? Aonde ele vem até o município, o funcionário é do município hoje, e ele vai fazer essa emissão e ele vai se dirigir ao Banco do Nordeste, onde ele tiver a necessidade desse documento, para que ele possa estar atrás de recursos, para que ele possa estar investindo na agricultura do dia a dia, como o nosso amigo Naná aqui está, sem nenhuma dúvida, vai ao Banco do Nordeste, onde quer que seja, atrás de recursos, para é um empresário hoje na Serra, bem sucedido, graças a Deus, tem uma fábrica de mandioca, onde produz muito bem, e compra a mandioca da sua própria região, e quero aqui neste momento também parabenizar ele pela sua iniciativa de ser hoje um empresário na Serra de Simões, na serra chamada Serra dos Claus. Estou satisfeito que há muito tempo eu vinha pelejando adquirir esse documento para poder dar entrada num projetozinho, e aí vinha muito difícil, né? Estou satisfeito, estou com ele na mão e vou tomar a prova desse agora para ir até no banco para ver como é que vai ficar. A situação desse documento, eu estava esperando, né, com muita vontade de tirar. Sei que agora estou com ele em mão e vou tomar as providências para poder ver se eu realizo o meu projeto.